queridos alunos do Infantil 4, hoje é dia 17 de setembro de 2020. Vamos começar com a nossa aula de Natureza e Sociedade. Tia Ritinha disse que hoje ia fazer, né, uma atividade de artes, mas nós vamos deixar para sexta-feira, tá, mãe? Nós vamos fazer a nossa atividade na sexta-feira, ó, bem legal, ok? Hoje nós vamos falar sobre os meios de transporte, mas primeiro vamos cantar a música, vamos lá? A roda do ônibus roda, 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 roda do ônibus roda, roda pela cidade. A porta do ônibus abre e fecha, abre e fecha, abre e fecha. A porta do ônibus abre e fecha, fecha pela cidade. O neném faz ué, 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 ué. O bebê faz ué, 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 pela cidade, pela cidade. A mamãe faz a mamãe faz pela cidade, pela cidade. Pela cidade, nós andamos de quê? Nós podemos andar a pé, né, ó, caminhando. Nós podemos andar de bicicleta. Quem gosta de andar de bicicleta? Eu já vi o vídeo do Benjamin andando de bicicleta, viu, Benjamin, ó? E tirou as rodinhas, parabéns. E vocês, crianças, vocês têm bicicleta? Vocês gostam de andar de bicicleta? No parquinho ou na calçada? Precisa ter muito cuidado, né? A gente tem que andar com equipamento, ó, que é o capacete, cotoveleira, né? Bem, com bastante cuidado para não se machucar. Mas nós também podemos andar de quê? Podemos andar de moto, podemos andar também, ó, olha só quem chegou! Podemos andar também de carro, olha só. Podemos andar de carro. Bum, bum, né? Como a gente brinca lá na salinha. Então, nós podemos andar de carro, nós podemos andar de bicicleta, podemos andar também de moto, né? Mas tudo tem que andar, ó, direitinho. Mas a gente anda somente de carro? Não, nós também temos outros, né? Temos outros meios de transporte, que são... Qual é aquele meio de transporte que fica voando lá no ar? Quem é que lembra? Quem é que sabe o nome dele? É o avião. É o avião. Temos também o helicóptero. Quem já viu um helicóptero? Du, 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 du. Ele é... Eu tenho medo. Você já viu um inseto chamado... Eu acho que é Catirina. Eu não lembro o nome desse inseto. Mas toda vez quando eu olho para ele, eu só lembro de um helicóptero. Tem alguns que chamam de... eu acho que é libélula, né? Que chama o nome desse inseto. Então, né, nós temos o avião, temos o que mais? Temos o helicóptero e temos também outros meios de transporte que nós andamos no mar. Quais são eles? Temos o barco, temos a canoa, temos a jangada, né? A jangada já é alguma coisa bem mais antiga, não se usa mais hoje, né? Temos também o navio, né? Temos o iate, né? Que é chique. Então, nós temos vários tipos de meio de transporte. Qual desses tipos de meio de transporte que você mais gosta? A tia Ritinha ama andar de moto. Eu amo andar. Eu sei dirigir, mas eu não gosto muito, não. Eu gosto mais de moto, sentir o vento no cabelo, né? Eu gosto também de andar de bicicleta, mas faz muito tempo que a gente não anda de bicicleta, né? Mas eu vou comprar uma bicicleta pra mim, pra pedalar, porque é muito bom.
Nós temos, agora tem um meio de transporte, gente, que eu tenho muito medo. Morro de medo de andar de avião, de andar de navio. Ai, eu tenho muito medo. Eu já andei uma vez de barco, né, lá pro Delta do Parnaíba, mas a tia Ritinha ficou, ó, ai meu Deus, com muito medo mesmo. Mas, gente, agora que eu lembrei, nós também temos outro tipo de meio de transporte. Sabe qual é? É o trem. Hoje, quase, né, na maioria das cidades não se usa mais trem, mas trem foi um meio de transporte muito utilizado antigamente. Hoje nós temos trens, né, mais evoluídos, que é o trem bala, né, aquele trem bem rápido, né, bem rápido mesmo. Então, são esses os meios de transporte, tá? Tem alguns desses meios de transporte que você ainda não andou? Eu nunca andei de trem, nunca andei de avião, né, é canoa, e nem tenho vontade, porque eu tenho muito medo. Então, já que nós falamos a respeito dos meios de transporte, deixa eu falar uma coisinha para vocês. Os meios de transporte que andam, ó, na terra, nós chamamos de terrestres. Vem de terra. É, são os meios de transporte terrestres. Nós temos também aéreos, que são os meios de transporte, né, que ficam no ar, que eles andam no ar. Nós temos também os meios de transporte que aquáticos, que são esses que eles são transportados, né, eles fazem o transporte na água, né, nos rios, nos oceanos. Nós temos também os ferroviários, que são os trens, o trem bala, que ele não anda diretamente no chão, né? Ele anda em cima de uma pistazinha feita de ferro, né? Por isso que chama ferroviário, ok? E já que nós estamos sabendo de tudo isso, nós vamos já fazer uma atividade. Vamos fazer, deixa eu botar meus carrinhos aqui de lado. Vamos abrir o nosso livro lá na página. Aqui, a tia Dirtinha deixou marcadinho aqui, ó. Lá na página de 116, é a página 116. Vamos lá? Diz assim: observe alguns meios de transporte abaixo. Pinte aqueles que você já andou, circule o que você gostaria de andar. Bom, nós temos aqui alguns meios de transporte no nosso livro. Abra seu livro, observe os meios de transporte. Nós temos o carro. Nós temos o ônibus, nós temos a moto, temos a bicicleta, temos o navio, o avião e o trem. Entre esses daqui, gente, quais transportes vocês já utilizaram? Vocês já andaram de ônibus? Já viajaram de ônibus? Ou andaram no ônibus aqui mesmo dentro da cidade? Se você tiver andado, você vai pintar. Outra coisa, gente. Quando vocês forem pintar, pode pintar de qualquer jeito, riscando. Ó, não pode. Precisamos pintar dentro. Eu estou amando das pinturinhas de vocês, mas tem algumas crianças que precisam melhorar, tá bom? Vamos melhorar a pintura. Aqui a bicicleta. Quem já andou de bicicleta? Vocês já andaram de bicicleta? Então, se vocês andaram, você vai, ó, pintar. Você já andou de motocicleta? Se você já andou, eu acho que o Pedro Henrique já andou, né, Pedro? Porque às vezes o pai dele vai buscar, né, o Pedro Henrique de moto, porque ele vai todo de capacete, não é, Pedro? Pedro vai todo de capacete, muito faceiro. Então, se você já andou de moto, você vai pintar. Se você já andou de barco, quem aí já andou de barco? Se você já andou de barco, de navio, você vai pintar. E se você tiver andado de trem, você vai pintar. Ou de avião.
aqueles que você você não andou, o que que você vai fazer? Você vai só circular. Se fosse a tia Ritinha aqui no caso, eu ia pintar o carro, o ônibus, a moto e a bicicleta. E o navio, né? O barco, que eu já andei de barco, mas não gosto muito, não. Mas eu já ia circular, ó, o trem, porque eu nunca andei de trem e nem de avião. Então, são esses os meios de transporte. Na sexta-feira, tá? Ou segunda-feira, nós vamos continuar falando sobre os meios de transporte, ok? Beijo bem grande, ó. E lembrando, gente, que agora no mês de setembro nós vamos comemorar o Dia do Trânsito, tá bom? Então, ó, beijo no seu coração, cheiro, cheiro, cheiro e até amanhã. Tchau, tchau.